Regional de Educação Superior. Então, voltando aqui, é muito importante, nós vamos realizar a Conferência Regional de Educação Superior aqui em Brasília, 2024. Esse evento é muito importante, é um evento internacional com várias participantes da América Latina. O título dele é CRES mais 5. Nós teremos aqui, nesse palco maravilhoso, nesse espaço maravilhoso no Banco do Brasil, aqui em Brasília, cerca de 1.500 pessoas que irão participar de vários debates, de várias palestras. Enfim, um evento super importante para a cultura e para a educação superior do Brasil e da América toda. Nós teremos a presença, dentre outras autoridades, do ministro da Educação do governo do Brasil, Camilo Santana, a secretária executiva do Ministério da Educação, a Isolda Ceia, o secretário de Educação Superior, o Alexandre Brasil, a presidente da CAPES, a Denise Carvalho, CAPES, que é um órgão tão importante para o sistema educacional brasileiro, o diretor do IESALC Unesco, Francesco Pedro, a diretora da Unesco Brasil, Marlova Noleto, e o presidente do Enlaces, Oscar Domingues, e o presidente da OCA, Miguel Ângel Machado. Vocês terão um evento sensacional, nós iremos fazer aparições que antecede o evento e no intervalo nós iremos também fazer outras variações. Desfrutem e aproveitem muito esse evento. En Córdoba, Argentina, un siglo después de la proclama de que los dolores que nos quedan son las libertades que nos faltan, la CRES 2018 reafirmó los ideales de una educación superior latinoamericana más inclusiva, socialmente pertinente y con igualdad de derechos para todas las personas. Participé en los debates en Puebla para preparar el evento CRES más 5, donde discutimos sobre el papel de las universidades interculturales y también sobre la educación virtual desde la pandemia y COVID-2019. Acadêmicos de toda a América Latina e Caribe vêm discutindo o futuro da educação superior, em temas como desenvolvimento sustentável, autonomia, multiculturalismo e integração regional. A conferência é crucial porque ela avalia o progresso em direção às metas estabelecidas pela ONU de desenvolvimento sustentável, educação superior e democracia, além de avaliar os desafios pendentes. Para juntos soñar, para juntos proponer y para juntos conquistar esa universidad que realmente queremos, una universidad más inclusiva, una universidad de más integración y una universidad que esté más próxima a los problemas reales que tenemos como sociedad. Te esperamos en este gran evento para juntos marcar un futuro mejor para nosotros.
En Córdoba, Argentina, un siglo después de la proclama de que los dolores que nos quedan son las libertades que nos faltan, la CRES 2018 reafirmó los ideales de una educación superior latinoamericana más inclusiva, socialmente pertinente y con igualdad de derechos para todas las personas. Participé en los debates en Puebla para preparar el evento CRESMA 5, donde discutimos sobre el papel de las universidades interculturales y también sobre la educación virtual desde la pandemia y COVID-19. Acadêmicos de toda a América Latina e Caribe vêm discutindo o futuro da educação superior, em temas como desenvolvimento sustentável, autonomia, multiculturalismo e integração regional. A conferência é crucial porque ela avalia o progresso em direção às metas estabelecidas pela ONU de desenvolvimento sustentável, educação superior e democracia, além de avaliar os desafios pendentes. Para juntos soñar, para juntos proponer y para juntos conquistar esa universidad que realmente queremos, una universidad más inclusiva, una universidad de más integración y una universidad que esté más próxima a los problemas reales que tenemos como sociedad. Te esperamos en este gran evento para juntos marcar un futuro mejor para nosotros. En Córdoba, Argentina, un siglo después de la proclama de que los dolores que nos quedan son las libertades que nos faltan, la CRES 2018 reafirmó los ideales de una educación superior latinoamericana más inclusiva, socialmente pertinente y con igualdad de derechos para todas las personas. Participé en los debates en Puebla para preparar el evento CRESMA 5, donde discutimos sobre el papel de las universidades interculturales y también sobre la educación virtual desde la pandemia y COVID-19. Acadêmicos de toda a América Latina e Caribe vêm discutindo o futuro da educação superior, em temas como desenvolvimento sustentável, autonomia. Thank you.
Pino. Um ótimo dia a todos e todas. Pedimos gentilmente que tomem os seus lugares, por favor, dentro de poucos instantes. Daremos início às atividades previstas para esta manhã. Então pedimos a todos a gentileza de tomar os seus lugares. Sim. Mais uma vez, pedimos a todos a gentileza de ocupar os seus lugares, por favor.
Senhoras e senhores, anunciamos a presença do ministro de Estado da Educação, ministro Camilo Santana, acompanhado da ministra de Estado da Ciência, Tecnologia e Inovação, Luciana Santos, do ministro da Educação de Cuba, Walter Baluja Garcia, do embaixador de Cuba no Brasil, Adolfo Curbelo Castellanos, da secretária executiva do Ministério da Educação, Isolda Sela, da diretora da Unesco no Brasil, Marlova Noleto, do presidente da coordenação ou da presidente da Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES, Denise Carvalho, do presidente do Conselho Nacional de Educação, Luiz Cury, do diretor do Instituto Internacional de Educação Superior da América Latina e do Caribe, ESALQ, Unesco, Francis Pedró, do presidente do Espaço de Educação da América Latina e Caribe, Enlaces, Oscar Domingues, do presidente da Organização Continental Latino-Americana e Caribenha dos Estudantes, OCLAI, Miguel Roja, da representante da Organização Continental Latino-Americana e Caribenha dos Estudantes, OCLAI no Brasil, Amanda Arumi, e do presidente da Associação de Universidades do Grupo de Montevidéu, a UGM, Oswaldo Corrales. Senhoras e senhores, convidamos todos para, em posição de respeito, acompanharmos a execução do hino nacional interpretado pelo Grupo Musical do Clube do Choro de Brasília. Agradecemos ao Grupo Musical do Clube do Choro de Brasília por essa belíssima apresentação do hino nacional. Pedimos a todos que se acomodem, por favor, aos integrantes do palco, por gentileza, que também tomem seus lugares, ao tempo que convidamos para que venha ao palco, por favor, Manuela Mirella, presidente da UNE, por favor. Convido igualmente para que venha ao palco Vinícius Soares, presidente ANPG.
Senhores, não é todos os dias que nós temos o privilégio de estar acompanhado aqui desse belíssimo grupo do Clube do Choro de Brasília, e nós teremos o privilégio, a oportunidade de ouvi-los em mais duas apresentações, é isso? Então, por favor, fiquem à vontade, estamos aqui numa enorme expectativa. Aliás, antes de iniciarmos, se me permitem, gostaria de convidar mais uma pessoa para que tome lugar no palco, que é o presidente da Andifes. Por gentileza, queira vir ao palco também. Reitora Márcia, presidente da Andifes. Seja bem-vinda, reitora. Muito bem, então agora, por favor, fique à vontade. Bom dia a todos. Eu gostaria de cumprimentar o ministro Camilo pelo bom gosto da escolha do choro, que é esse gênero que está na base da música popular brasileira. Parabéns, ministro. Eu queria contar uma pequena história. Uma vez nós estávamos na Alemanha, na Feira do Livro, e durante a nossa apresentação, um grande maestro perguntou: Reco, o que é que significa o choro? Eu disse: basta você pegar um disco de Pixinguinha que você vai entender as nossas vitórias, as nossas derrotas, nossas alegrias, tristezas. Isso é o choro. Muito obrigado. Thank you.
pouquinho de Brasil para todos vocês. Ari Barroso. Obrigado, obrigado. O que mais dizer, né? Alegria, descontração e arte. Muitíssimo obrigado. Muito bem, senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos, bem-vindas à reunião de acompanhamento da 3ª Conferência Regional de Educação Superior na América Latina e Caribe, a CRES+5. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Este evento que nos reúne 5 anos após a CRES 2018, realizada em Córdoba, na Argentina. Nessa conferência foi adotada uma declaração e também um plano de ação 2018-2028, que agora se junta a um processo amplamente participativo para avaliar
as conquistas e os desafios pendentes para a educação superior na região. De hoje até o dia 15, aqui em Brasília, nós vamos analisar em conjunto as conquistas da educação superior na América Latina e Caribe, além de estabelecermos as prioridades para a próxima Conferência Regional de Educação Superior em 2028, com base nos principais eixos temáticos contemplados. A saber, eixo 1, a educação superior como parte do sistema educacional na América Latina e Caribe. Eixo 2, educação superior, diversidade cultural e interculturalidade na América Latina e Caribe. Eixo 3, educação superior e internacionalização e integração regional da América Latina e Caribe. Eixo 4, o papel da educação superior diante dos desafios sociais da América Latina e Caribe. Eixo 5, a pesquisa científica e tecnológica e a inovação como motores do desenvolvimento humano, social e econômico da América Latina e Caribe. Eixo 6, o papel estratégico da educação superior no desenvolvimento sustentável da América Latina e Caribe. Eixo 7, trabalho decente e condições de vida dos atores da educação superior. Eixo 8, o impacto da Covid-19 na educação superior. Eixo 9, inclusão, diversidade e o papel das mulheres na educação superior. Eixo 10, financiamento e governança. Eixo 11, a autonomia das instituições de educação superior. E eixo 12, o futuro da educação superior na América Latina e Caribe. Bem, chegamos aqui, senhoras e senhores, após 4 reuniões preparatórias presenciais realizadas em Córdoba, Puebla, Assunção e Havana, seguidas de reuniões virtuais que contaram com a ampla participação de todos e todas em torno desses temas. A organização da CREAS Mais 5 é de responsabilidade do Ministério da Educação, por meio da Secretaria de Educação Superior e da Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES, em parceria com o Instituto Internacional de Educação Superior da América Latina e Caribe, IESALC, e com o Espaço Latino-Americano e Caribenho de Educação Superior em Laces, e ainda com o apoio da Fundação Oswaldo Cruz, a Fiocruz. Neste momento, senhoras e senhores, gostaríamos de convidá-los para que acompanhemos juntos a exibição do vídeo institucional da CREAS Mais 5. En Córdoba, Argentina, un siglo después de la proclama de que los dolores que nos quedan son las libertades que nos faltan, la CRES 2018 reafirmó los ideales de una educación superior latinoamericana más inclusiva, socialmente pertinente y con igualdad de derechos para todas las personas. Participé en los debates en Puebla para preparar el evento CRES Más 5, donde discutimos sobre el papel de las universidades interculturales y también sobre la educación virtual desde la pandemia y COVID-19. Académicos de toda América Latina y Caribe vêm discutindo o futuro da educação superior em temas como desenvolvimento sustentável, autonomia, multiculturalismo e integração regional. A conferência é crucial porque ela avalia o progresso em direção às metas estabelecidas pela ONU de desenvolvimento sustentável, educação superior e democracia, além de avaliar os desafios pendentes. Thank you.
para juntos soñar, para juntos proponer y para juntos conquistar esa universidad que realmente queremos, una universidad más inclusiva, una universidad de más integración y una universidad que esté más próxima a los problemas reales que tenemos como sociedad. Te esperamos en este gran evento para juntos marcar un futuro mejor para nosotros. Senhoras e senhores, a diretora-geral adjunta de Educação da Unesco, Stefana Giannini, não pôde estar conosco nesta ocasião, mas nos encaminhou uma mensagem preparada especialmente para esse momento. Vamos acompanhar. Senhor presidente Luiz Inácio Lula da Silva, caro ministro de Educação, Camilo Santana, excelências e ilustres participantes, bom dia. Me sinto profondamente honrada di partecipare all'apertura della riunione di seguimento della Conferenza regionale dell'educazione superiore per America Latina e il Caribe, CRES más 5. E mi gratitudine sia al governo del Brasile, naturalmente, per suo firme appoggio all'educazione superiore e la integrazione regionale non conosce limiti. Del mismo modo, este apoyo queda igualmente reflejado en la próxima celebración de la Conferencia Global de la Educación que tendrá lugar precisamente aquí, en paralelo a la reunión del G20. Asimismo, agradezco a cada uno de ustedes, los participantes, por su compromiso y esfuerzo para contribuir a estas discusiones fundamentales. A por su vibrante diálogo sobre la educación superior. Su participación activa y muy constructiva en las conferencias mundiales de educación superior es una clara muestra de su compromiso y liderazgo en la materia. Las ideas y propuestas que surgieron en Barcelona en 2022 son testimonio del papel fundamental que juega esta región en la conformación de una visión global en la educación superior. La UNESCO tiene el mandato de liderar una agenda amplia y ambiciosa. Hoy quiero destacar cuatro puntos principales de esta agenda. En primer lugar, defender el derecho universal a la educación superior. En la región se han logrado avances significativos en las tasas de participación en educación superior, lo cual es fundamental para el desarrollo social y económico. Sin embargo, las desigualdades de acceso aún persisten. La gratuidad de la educación superior se ha convertido en un tema recurrente en nuestros debates políticos, reflejando la necesidad de desarrollar políticas más inclusivas. En segundo lugar, promover el aseguramiento de la calidad. Incrementar el acceso no es suficiente si no podemos garantizar la calidad de la educación que se ofrece. Es imperativo que los sistemas de aseguramiento de la calidad promuevan las excelencias académicas y estén estrechamente vinculados con la investigación científica. Actualmente, solo un 15% de las instituciones en la región tienen presupuestos específicos para investigación, un aspecto que distingue a las universidades de otras instituciones de educación superior. El tercer punto, promover la internacionalización, que fortalece la comprensión y la cooperación internacionales, así como la integración regional. La UNESCO ha promovido el convenio global y el convenio regional como instrumentos clave para facilitar este proceso. La ratificación de estos convenios por parte de más países es crucial para su éxito. El cuarto punto es la transformación de la educación superior.
La hoja de ruta presentada en la Conferencia Mundial de Barcelona es un llamado a la transformación de la educación superior, adaptándola a los desafíos actuales y los desafíos futuros. No se trata solo de integrar la tecnología de manera efectiva, sino de reimaginar nuestros programas universitarios y cómo estos se imparten y mejoran constantemente. Para lograr estos objetivos, necesitamos más y mejores datos y evidencias. Nuestro Observatorio de Políticas de Educación Superior es un primer paso hacia una comprensión más profunda y basada en evidencia de los desafíos que enfrentamos. Confío mucho en que las discusiones de estos días nos darán valiosas perspectivas para desarrollar nuestra agenda regional como la internacional. Muchísimas gracias por su atención y su dedicación a esta causa tan importante. Muito obrigada. Muito bem, convidamos a fazer uso da palavra o presidente do Enlaces, Oscar Domingues. Muy buenos días para todas y todos, distinguidas autoridades que toman parte de esta mesa de instalación, nacionales e internacionales, mi reconocimiento y saludo, especialmente reconocimiento al gobierno de Brasil, al CAPES de Brasil, por haber facilitado junto a IESAL UNESCO este encuentro. Saludo especial a todos y todas los que hoy hacemos presencia en este momento de reflexión posterior a la CRES de Córdoba del 18. Distinguidos colegas, autoridades académicas, representantes estudiantiles, profesores, de personal no docente y todos los presentes que conforman el ecosistema de la educación superior en América Latina y el Caribe. Es un honor para mí compartir con ustedes estas palabras de apertura de este seguimiento a 5 años de la Conferencia Regional de Educación Superior, CRES más 5, y darles la más cordial bienvenida a este espacio que es una inmejorable oportunidad para entrelazar conocimientos, reflexiones y esfuerzos por el bien de nuestra educación superior en la región. Nos congregamos para forjar el futuro de nuestra colaboración regional. El espacio latinoamericano y caribeño de la educación superior Enlaces, como un acuerdo de buena voluntad entre organizaciones nacionales y regionales, asociaciones y redes institucionales de educación superior, se fundamenta sobre los principios y valores sociales y humanos establecidos en la CRES del 2008, reconociendo a la educación superior como un derecho humano universal, un bien público social y un deber de los estados. Enlaces simboliza la unidad y la diversidad, la aspiración al pleno reconocimiento de un derecho humano fundamental, la educación. Hoy quiero destacar no solo el camino recorrido, del que queda como referencia el documento producido por Enlaces en el año 2022, que incluye reflexiones y propuestas regionales y que fuera presentado en mayo en la tercera Conferencia Mundial de Educación Superior, sino más importante aún, el que nos espera y que pretendemos que con Enlaces fuera conceptualizado y concebido en el 2008 y oficialmente lanzado en el 2009. Tras la declaración de Lima y la iniciativa inicialmente guiada por una comisión de seguimiento compuesta por asociaciones nacionales de rectores y redes académicas, enfrentando obstáculos institucionales que llevaron a que perdiera su continuidad en el 2012, no obstante el impulso, se reavivó en el 2013-2014 y definiendo como áreas clave la movilidad académica, la evaluación y la acreditación de calidad, la ciencia, la tecnología y la innovación y el compromiso y responsabilidad social de la educación superior,
que posteriormente se complementaron con las áreas de autonomía universitaria y la Agenda 2030 y sus objetivos de desarrollo sostenible. La consolidación del proyecto se logró con la adopción del documento base en el 2015 en Santo Domingo, gracias al apoyo de una amplia gama de instituciones y organismos educativos regionales, estableciendo así un marco de cooperación y trabajo conjunto hacia el fortalecimiento e integración de la educación superior en la región. 2018 en Córdoba permitió que este espacio latinoamericano se consolidara con las secretarías transitorias de la AUGM y de la NUYES y posteriormente en Cartagena en el 2022, previo a la Conferencia Mundial de Educación Superior, pudiéramos escribir el documento que presentamos en la misma. Nuestros objetivos en enlaces han estado dirigidos a promover acciones que fomentan la integración regional, valorando y aprovechando la riqueza inherente a la diversidad cultural. Estos esfuerzos están orientados a promover y facilitar la movilidad académica y la cooperación en investigación y desarrollo, buscando establecer un marco de colaboración entre las asociaciones, redes e instituciones de educación superior de América Latina. Este enfoque tiene como propósito no solo promover el intercambio de estudiantes, docentes y personal administrativo entre los países, sino también fomentar proyectos de investigación conjunta que aborden problemáticas nacionales específicas. Al impulsar la movilidad académica, Enlaces aspira a crear una rica red de conocimientos y experiencias, potenciando así la calidad educativa, la divulgación y apropiación de los resultados de la investigación y la innovación en toda la región. Esta integración promueve la diversidad cultural y académica, ofreciendo a los participantes una perspectiva amplia y global en su campo de estudio. La integración latinoamericana y del Caribe en educación superior es esencial para afrontar los desafíos globales y regionales del siglo XXI, a partir de esta cooperación e innovación y desarrollo sostenible. La literatura reciente subraya un panorama de oportunidades emergentes que van desde el fortalecimiento de las redes académicas hasta la adaptación de tecnologías de información y comunicación, desde la educación superior en América Latina y el Caribe para la integración regional. Estas posibilidades abren para la colaboración transfronteriza, la investigación conjunta y el intercambio cultural y académico, fundamentales para el desarrollo sostenible y la cohesión social de la región. Un aspecto particularmente destacado es el potencial de las TIC para la superación de barreras geográficas y socioeconómicas, permitiendo el acceso a recursos educativos de calidad y fomentando entornos de aprendizaje colaborativo. Las políticas de integración deben orientarse para ello desde la perspectiva de inclusión, diversidad y equidad, asegurando que todos los sectores de la sociedad sean beneficiarios de la educación superior. Esta CRESMA 5, prevista como un seguimiento clave a los avances y desafíos postulados en la CRES 18, representa la oportunidad única para evaluar y proyectar el futuro de la educación superior en nuestra América Latina. Sin embargo, nuestro compromiso no termina aquí. La CRES nos lleva a redoblar esfuerzos, a imaginar un futuro donde la educación superior trascienda todas las barreras, especialmente las amenazas relacionadas con el debilitamiento de las democracias y con ello de las libertades de nuestros pueblos. Redoblar esfuerzos fomentando una región más conectada y resiliente, debemos abrazar la tecnología y la innovación, asegurando que cada acción que emprendamos nos acerque a una educación inclusiva, de calidad y sostenible. Dentro de este marco, la integración regional y la contribución de iniciativas como Enlaces se posicionan en el centro del debate para potenciar el desarrollo educativo, científico y tecnológico de la región. Los resultados esperados de esta CRESMA 5, en términos de recomendaciones, políticas y estrategias, ofrecerán un panorama renovado sobre la importancia de fortalecer la cooperación entre países, sistemas de educación superior y otros actores para enfrentar los retos emergentes y proyectar las oportunidades de la globalización y en la era digital. Enlaces. Al alinearse con los objetivos y visiones discutidas en la CRESMA 5, podrá desempeñar un papel transformador en la implementación de estas recomendaciones.
Los resultados de este encuentro, por lo tanto, no solo marcarán el rumbo de las políticas educativas de la región para los próximos 5 años, sino que también definirán las áreas prioritarias en las que Enlaces debe concentrar sus esfuerzos. La integración en América Latina y el Caribe en el ámbito de la educación superior a través de la cooperación institucional y el fortalecimiento de asociaciones universitarias, así como de redes académicas y de investigación, se presenta como un desafío clave, pero al mismo tiempo como una oportunidad inigualable para avanzar hacia una región más conectada, resiliente y preparada para los desafíos del futuro. En este sentido, Enlaces tiene la potencialidad de ser una herramienta vital para la articulación de estrategias regionales que respondan a las directrices de la CRESMA 5, contribuyendo así al avance y la cohesión educativa en América Latina y el Caribe. Como cierre, hago un llamado a la acción. Unamos fuerzas, compartamos experiencias y trabajemos juntos por una educación que trascienda fronteras, que sea motor de desarrollo sostenible y cohesión social. Enlaces está aquí para articular nuestras visiones y esfuerzos, pero su éxito depende del aporte de cada uno de nosotros. La ruta hacia el futuro comienza cada día estando juntos y como región, y tenemos el poder de definir su destino prometedor para nuestra educación superior. Aprovechemos esta oportunidad única que representa la CRESMA 5 para reafirmar nuestro compromiso con una educación que sea faro de esperanza, innovación y progreso. Buenos días para todos, muchas gracias. Muito bem, senhoras e senhores, nesse instante nós ouviremos a diretora da Unesco Brasil, com a palavra Marlova Noleto. Bom dia a todos, muito buenos dias, good morning. Em nome da Unesco no Brasil e também em nome da nossa organização, eu gostaria de começar saudando o nosso anfitrião, o ministro Camilo Santana, a ministra da Ciência e Tecnologia, Luciana Santos, e em nome dele saúdo todas as autoridades da mesa. Uma saudação especial ao ministro de Cuba, que nos honra com a sua presença. Queria agradecer muito a parceria indispensável da CAPES, professora doutora Denise Pires de Carvalho, nosso querido Rui Opperman, para que esse encontro tivesse lugar aqui no Brasil. Como vocês sabem, a Conferência Regional de Educação Superior, como já foi dito aqui pela nossa diretora-geral adjunta de Educação, Stefania Giannini, é um encontro regional de extrema importância, onde se discutem os rumos da educação superior e o seu papel fundamental dentro do ODS-4, da Agenda 2030 das Nações Unidas, que preconiza uma educação equitativa, inclusiva e de qualidade para todos. Nós não podemos esquecer que dentro do ODS-4 nós temos a meta voltada para assegurar a igualdade de acesso para todos os homens e mulheres à educação técnica, profissional e superior de qualidade, a preços acessíveis, incluindo a universidade. E, claro, que a educação é, talvez, o mais importante de todos os direitos, um direito transversal por meio do qual nós podemos garantir o acesso a todos os outros direitos. E, por isso, uma pedra angular e o motor de sociedades mais justas, inclusivas, resilientes e democráticas. E nunca podemos esquecer de falar do direito à educação e do papel que ele desempenha na democracia. Portanto,
organizar a Conferência Regional de Educação Superior aqui no Brasil, nesse momento, também se reveste, senhores ministros, de um grande simbolismo. É um momento em que o Brasil volta a se debruçar sobre o papel fundamental da educação na democracia, na construção de sociedades mais justas e inclusivas, e nós vemos isso com todas as novas políticas que estão sendo lançadas pelo Ministério da Educação, com a volta do ProUni, com o FIES, com a política de cotas e com a reafirmação do papel da educação na inclusão. Ampliação do ensino superior também aqui no Brasil, ela caminha par e passo com políticas de acesso para grupos sociais historicamente excluídos. E isso se constitui uma medida fundamental para o desafio de reduzir a extrema desigualdade no Brasil e também na região. Nós continuamos preocupados com as desigualdades, que a pandemia da Covid acentuou e muito. E nos trouxe uma camada ainda mais complexa de desafios para o ensino superior também, onde ainda estamos dimensionando as consequências. E entre os muitos desafios já identificados, nós podemos falar do déficit da aprendizagem, do aumento da exclusão digital, da evasão escolar, da adaptação dos docentes e estudantes, da transformação na forma de se realizar pesquisa, no aumento dos níveis de preocupação com a saúde mental, com todos os temas relacionados à transformação digital e à necessidade de buscarmos abordagens inovadoras nessa área. E no ensino superior, essa foi uma grande realidade. Nós vimos um esforço enorme para que, por meio de acesso remoto, ensino à distância, com o desafio também da conectividade, que é bastante desigual, nós pudéssemos superar os desafios impostos. E eu gostaria de encerrar reconhecendo a importância da contribuição que a CRES dá para o desenvolvimento da educação superior no Brasil e na América Latina, e cumprimentar meu querido colega Francisco Pedró, nosso diretor do IESALC, por nos conduzir tão bem nesta área. E agradecer a presença de todos, que com certeza farão com que a qualidade das discussões possam contribuir para nos fazer avançar na agenda da igualdade e da inclusão tão necessária no Brasil, na região e no mundo. Muito obrigada. Convidamos a fazer uso da palavra a ministra de Estado da Ciência, Tecnologia e Inovação, Luciana Santos. Gente, muito bom dia a cada uma e a cada um de vocês aqui presentes. Quero saudar o nosso ministro Camilo Santana, que é o grande anfitrião aqui desse encontro. E também o Walter Baluga, que é o ministro da Educação de Cuba, em nome dele, saudar todos os nossos convidados de fora do Brasil. Então, mais uma vez, bom dia a todos e a todas. Agradeço o convite para participar dessa importante conferência feita pelo ministro da Educação. Quero, em nome já dito deles dois, né, saudar todos do dispositivo de honra aqui da mesa, já que a mesa é bastante representativa, e vou procurar ganhar um tempo não citando a todos, mas se sintam todos saudados, né, através de Camilo e do ministro da Educação cubana.
Eu penso que aqui estão as instituições chaves para toda a área da educação superior na região da América Latina e Caribe. Quero primeiramente ressaltar a relevância de termos nesse importante fórum regional o tema da pesquisa científica e tecnológica e inovação, porque para nós a convicção que nos move, que move o presidente Lula, é que esses são fatores importantes para o desenvolvimento humano, social e econômico. Vivemos uma nova conjuntura internacional marcada por uma pandemia e conflitos geopolíticos de grandes proporções, que evidenciaram a fragilidade das cadeias globais de produção e, ao mesmo tempo, evidenciaram quanto é necessário fornecer, né, insumos básicos, tecnologias sociais, porque, afinal, há uma forte e uma acirrada disputa pelo domínio tecnológico e precisamos garantir que esse domínio seja baseado numa competição em interesses nacionais. Ao mesmo tempo, enfrentamos desafios globais e regionais, como eventos climáticos extremos, escassez hídrica, elevação de nível dos oceanos, emergências de saúde e insegurança alimentar. Esses problemas não reconhecem fronteiras e só serão solucionados por meio de ações conjuntas em ciência, tecnologia, inovação e outras áreas de conhecimento, em todas as áreas de conhecimento que possam convergir para determinados objetivos. Soma-se a esse cenário complexo os desafios relacionados a uma crescente onda de desinformação e do pensamento anticientífico, que minam, por exemplo, esforços nacionais de saúde pública com a redução dos níveis de vacinação, mas que também trazem instabilidades institucionais na medida em que solapam valores democráticos. E é esse contexto que devemos reafirmar a importância da ciência como pilar das nossas sociedades e peças essenciais da garantia de um caminho justo, sustentável e de desenvolvimento socioeconômico. Felizmente, o Brasil apresenta um sistema robusto de pesquisa e pós-graduação que possibilitou avanços importantes na formação de recursos humanos e na ampliação da produção científica nacional, a despeito das medidas perpetradas pelo último governo, com um completo desmonte do nosso Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. As nossas universidades e instituições de ensino superior são e foram verdadeiros bastiões na defesa da verdade do conhecimento e do real interesse nacional. Senhoras e senhores, como nações em desenvolvimento, é fundamental reafirmarmos o papel crítico da pesquisa e inovação como um habilitador para o desenvolvimento inclusivo e sustentável, com igualdade de gênero, diversidade, com integridade e proteção ambiental, muita paz, prosperidade e bem-estar. Para isso, devemos trabalhar e apoiar esforços conjuntos para transformar nosso sistema de pesquisa e inovação a fim de responder de forma responsável e eficaz aos desafios econômicos, sociais e ambientais. E devemos, em voz unificada, cobrar dos países desenvolvidos que cumpram com as metas estipuladas na Agenda 2030. Chegamos à segunda metade do período vislumbrado para a implementação dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas. Temos que fazer uma profunda reflexão se estamos na direção e na velocidade correta para atingir as metas acordadas em 2030. Minha impressão é que ainda estamos longe de alcançar os nossos compromissos. O Objetivo 17, Parceria e Meios de Implementação, quando menciona os temas da tecnologia, insta seus signatários a promover o desenvolvimento, a transferência, a disseminação e a difusão de tecnologias ambientalmente corretas para os países em desenvolvimento, em condições favoráveis, inclusive em condições concessionais e preferenciais, conforme mutuamente acordada. Isso está, entre aspas, lá nas decisões da ODS. Em relação ao ODS 9, que trata, entre outros temas, do fomento à inovação,
os países se comprometeram a fortalecer a fortalecer a pesquisa científica, melhorar as capacidades tecnológicas de setores industriais em todos os países, particularmente os países em desenvolvimento, inclusive até 2030, incentivando a inovação e aumentando substancialmente o número de trabalhadores e trabalhadoras da pesquisa e desenvolvimento por 1 milhão de pessoas e os gastos público e privado em pesquisa e desenvolvimento. Mais uma aspa. E apoiar o desenvolvimento tecnológico, a pesquisa e inovação nacionais nos países em desenvolvimento, inclusive garantindo um ambiente político propício para que, entre outras coisas, a diversificação industrial e a agregação de valor às commodities. Os indícios são de que ainda estamos longe de alcançar os nossos compromissos, na medida que os avanços tecnológicos empreendidos nos últimos anos não têm levado à redução das desigualdades entre as nações. O relatório sobre tecnologia e inovação da Conferência das Nações Unidas do Comércio e Desenvolvimento aponta que os países da América Latina, do Caribe e da África são os menos preparados para usar, adotar ou adaptar tecnologias de ponta e estão arriscados a perder as atuais oportunidades tecnológicas para um mundo de baixo carbono, como a inteligência artificial, hidrogênio sustentável e internet das coisas. Mas se, por um lado, o cenário parece desafiador, abre-se uma janela de oportunidade para que as economias que já são de baixo carbono consigam embarcar uma revolução verde tecnológica que está em sua fase inicial. O mesmo relatório da Conferência das Nações Unidas aponta para a necessidade de a comunidade internacional fazer regras comerciais mais favoráveis às indústrias verdes emergentes em economias em desenvolvimento e reformar direitos de propriedades intelectuais que facilitem as transferências de tecnologia para esses países. Devemos utilizar a cooperação internacional para enfrentar os grandes desafios nacionais e regionais. Para sermos uma potência tecnológica nos próximos 30 anos, nossa região deve investir no enfrentamento das mudanças climáticas, na perda da biodiversidade, na transição energética, na transformação digital, na autossuficiência em saúde, biotecnologia, na superação da fome, da pobreza e das desigualdades. Precisamos dar novo impulso a programas e projetos regionais com América Latina e Caribe, por meio da CELAC, do Mercosul, da OTCA, do CARICOM, da Unesco, da CEPAL, da Flaxo e outros fóruns e organismos multilaterais que prezam o desenvolvimento do nosso continente. Termino dizendo, prezados delegados e delegadas, vejo que os próximos 3 dias serão de fundamental importância para se discutir mais atentamente essas e outras questões relacionadas à inovação, à pesquisa científica e à tecnologia frente ao desenvolvimento regional e os demais assuntos referentes ao ensino superior como paradigma. Será o momento para avaliar os êxitos já atingidos e a trajetória ainda a percorrer até a próxima conferência regional, definindo os passos para o futuro da educação superior a partir de então, buscando a garantia de se chegar ao mundo humano, social e economicamente desenvolvido como se espera. Desejo a todos, portanto, um bom evento, um bom trabalho para vocês. Senhoras e senhores, com a palavra o ministro de Estado da Educação, Camilo Santana. Bom dia. Deixa eu acordar todo mundo, né? Bom, eu queria agradecer a presença, cumprimentando a todos e a todas aqui presentes, e cumprimentar minha querida ministra de Estado da Ciência, Tecnologia e Inovação, Luciana Santos. Obrigado, Luciana, pela presença, pela parceria e pelo trabalho. Cumprimentar o ministro da Educação de Cuba, Walter Garcia, a quem eu quero agradecer a presença e reiterar aqui a parceria entre os dois países, entre Cuba e Brasil, e principalmente na área da educação superior.
cumprimentar ela que teve a participação por vídeo. Tive a oportunidade de conversar no final do ano passado com ela, a Estefânia, diretora-geral adjunta da Educação da Unesco. Queria cumprimentar o Oscar Domingues, presidente do Espaço de Educação da América Latina e Caribe, em Laces. Cumprimentar o Adolfo Curbelo Castellanos, embaixador de Cuba. Acertei o nome aqui direitinho. Cumprimentar o Alejandro Galego, vice-ministro de Educação Superior da Colômbia. Cumprimentar Victor Orellana, subsecretário de Educação Superior do Chile. Cumprimentar minha querida Marlova Noleto, diretora da Unesco Brasil, e agradecer todas as parcerias e o trabalho realizado. Cumprimentar em nome de todos os que fazem o Ministério da Educação, a secretária executiva do Ministério da Educação, Isolda Sela, e também o secretário aliás, eu me confundo aqui com o secretário, Denise, porque eu sempre ainda lembro que você é a secretária. Mas queria cumprimentar aqui a minha presidente da Coordenação e de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior da CAPES, Denise Carvalho, em seu nome, todos que fazem essa importante instituição brasileira. Cumprimentar a presidente da ANDIFES e reitora da UNB, Márcia Abraão, e em seu nome, cumprimentar todos os reitores e reitoras aqui presentes. Cumprimentar o Luiz Cury, presidente do Conselho Nacional de Educação, em seu nome também todos os conselheiros do Conselho Nacional de Educação. Cumprimentar o Francisco Pedro, diretor do Instituto Internacional de Educação Superior da América Latina e do Caribe. Cumprimentar o presidente da Organização Continental Latino-Americana e Caribenha de Estudantes, Miguel Roja. Cumprimentar Amanda, representante da Organização Continental Latino-Americana e Caribenha dos Estudantes, aqui presentes. Aliás, queria pedir uma salva de palmas a todos os estudantes e estudantes desse país, que é a razão das nossas instituições de ensino. Cumprimentar o Oswaldo Corales, presidente da Associação de Universidades do Grupo de Montevidéu. Cumprimentar a Manuela Mirella, presidente da UNE, e o Vinícius Soares, presidente da ANPG. Cumprimentar... Fizeram uma belíssima apresentação o maestro Reco, presidente do Clube do Choro, que nos brindou aqui com a apresentação inicial. E queria, de forma muito especial, cumprimentar todas as entidades de educação aqui presentes, a comunidade educacional da América Latina, aos reitores mais uma vez, mas queria aqui pedir uma salva de palmas a todos os professores e professoras de ensino superior do Brasil, da América Latina e do Caribe, que merecem todo o nosso reconhecimento. Bom, ficamos muito felizes de que essa conferência esteja recebendo mais de 1.500 pessoas de mais de 20 de países. Quero começar aqui agradecendo e reconhecendo aqueles que vieram primeiro, os povos e comunidades indígenas da nossa América, desde o Rio Bravo até a Patagônia. Vocês não são apenas nossa história, são um presente e uma referência para o futuro que queremos construir. Quero também pedir aqui uma salva de palmas a todas as mulheres aqui presentes. Lembrando que este mês não apenas celebra, mas reafirma a luta contínua pela equidade de direitos e oportunidades. Quero ainda saudar os estudantes da América Latina e do Caribe, e seus representantes aqui presentes. E quero pedir, mais uma vez, eu sempre gosto de fazer isso, uma salva de palmas a todos e todas os nossos professores e professoras. Como este é o primeiro encontro desta magnitude após a CRES de 2018, quero recordar o esforço que fizeram os professores e os demais trabalhadores da educação em toda a nossa região, para garantir que a educação sofresse o mínimo de impacto possível. Finalmente, quero registrar nossa gratidão a todos os que estiveram e estão envolvidos no amplo processo de organização desta conferência, de consultores a seguranças, de intérpretes a servidores. Este evento só é possível com o empenho de vocês. Muito obrigado. Senhoras e senhores, estamos aqui reunidos para revisitar o documento da CRES de 2018.
e, sobretudo, para reafirmar o papel central que continuam a ter as universidades e os institutos de educação superior na defesa da democracia. Mais do que isso, para reafirmar o papel de universidades e institutos da educação superior para o progresso da ciência e para o desenvolvimento social e economicamente sustentável do nosso continente. Para reafirmar que o ensino superior deve ser autônomo, participativo e sensível às demandas de trabalhadores, estudantes e comunidades. Para reafirmar que o acesso com qualidade que sonhamos para a educação básica também depende do avanço de avanços na educação superior. Essas mensagens podem parecer óbvias a alguns. Outros no Brasil e em outros países sabem o quanto pode dizer essas simples frases neste espaço, hoje, como ministro, envolve uma grande conquista, que requereram um nível de resistência e engajamento históricos. Os colegas hispânicos que têm instituições de ensino superior costumam que começaram no século XIX ou até antes, vão se surpreender. Mas a primeira universidade brasileira nasceu apenas em 1920. Na América do Sul, Brasil e Guiana foram os dois últimos países a criarem universidades. E nessa origem, guardamos um traço comum. A ideia de universidade sempre esteve para nós ligada à ideia de independência. Porque na divisão internacional do trabalho, o lugar que guardavam para nós era de uma terra sem valor agregado e, consequente, de uma terra de desigualdades estruturais. Uma das características que marcou a América Latina e o Caribe como região foi a escravidão. Aqui fica também o registro de que nossos governos, coletivamente, ainda têm uma dívida histórica a superar com a descendência dos escravizados. Sem essa constatação, é impossível superar as desigualdades que ainda carregamos na nossa região. Até muito recentemente, um diploma superior era um privilégio de poucos. No Brasil, faz cerca de duas décadas que começamos esforços de expansão das universidades para o interior do território nacional. E esse movimento começou no governo de um presidente sem diploma universitário, o presidente Lula, que foi o presidente que mais inaugurou universidades públicas nesse país. Essa mudança no ensino superior é tão recente que muitos ainda não se deram conta dessa transformação. Quem já conversou com uma pessoa que pertence à primeira geração de uma família que tenha chegado à universidade, sabe o quanto que um diploma representa para a inclusão social, inclusive de famílias migrantes. Mas quem não trabalha com evidências estatísticas e quem não visita uma universidade pública nesse país não tem ideia de o quanto a cara da sala de aula já mudou. Mas precisa mudar ainda mais. E aqui, acho que o que vale para o Brasil vale também com ajustes para o conjunto de nossa região. Além do esforço em prol do acesso ampliado, além do esforço em prol da qualidade do ensino, estamos agora mais engajados do que nunca na luta pela equidade da educação. Porque em uma democracia, acesso e qualidade valem mesmo quando são estendidos a todos, sem distinção de gênero, origem, raça, etnia ou de região. Outro aspecto que queria salientar é que o mundo lá fora ficou mais difícil nesses 5 anos depois da última crise. Muitas crises se sobrepõem, entre elas a crise climática. O aprofundamento das crises exige que trabalhemos ainda mais em conjunto. Juntos, nossa voz chega mais longe. A única resposta possível para os problemas do mundo contemporâneos é o aprofundamento da nossa integração regional. E esse não é um entendimento novo, nem exclusivo do nosso governo, porque para o Brasil essa compreensão já vem expressa na Constituição Federal. A nossa Constituição, a mesma que situa a educação como direito de todos,
que compreende a educação como componente necessário à cidadania plena, que garante autonomia às universidades. Essa mesma Constituição determina que o Brasil trabalha em prol de uma integração econômica, política, social e cultural com os povos da América Latina. Ou seja, para o Brasil, integração regional não é opção, é imperativo. E um dos componentes da integração é a mobilidade acadêmica. Por isso, gostaria de anunciar publicamente hoje aqui dois programas que estamos colocando em prática por meio da CAPES, nossa Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal, e do seu quadro de colaboradores dedicados. A CAPES é um patrimônio deste país, como também é o CNPq. O primeiro programa que queria anunciar, e aqui em nome da nossa presidente Denise, é uma iniciativa com a Associação Regional de Universidades, conhecida como Grupo Montevidéu, que reúne membros dos 6 países do Cone Sul. Ao longo de 8 anos, vamos investir R$102 milhões para apoiar projetos conjuntos de pesquisa com mobilidade acadêmica entre instituições brasileiras e dos outros países participantes. Mas sabemos que não podemos ficar somente restritos ao Cone Sul. O segundo programa que podemos anunciar hoje, mais amplo, é o Mova La América. Vamos oferecer 500 bolsas para os estudantes de mestrado e doutorado da América Latina e do Caribe que queiram fazer estágios formativos em instituições brasileiras. Para quem está no mestrado, as bolsas serão de 6 meses. Para quem está no doutorado, as bolsas serão de 12 meses. Vamos investir mais de R$20 milhões nessas bolsas. Mas, com certeza, vamos ganhar muito mais, porque internacionalização começa em casa, porque vamos tornar os laboratórios e as salas de aula da pós-graduação brasileira ainda mais ricas, à medida em que nela estejam presentes mais estudantes da nossa região. Afinal, a universidade, ao produzir conhecimento, produz também compreensão. Queremos que a implementação desses dois programas seja marcada pelo princípio da cooperação solidária, em que todas as partes se respeitam de maneira horizontal. E com essa ideia concluo: o conhecimento é um bem valioso, mas ele só cumpre o seu papel para o bem viver das nossas sociedades se as instituições e as políticas públicas permitirem que o conhecimento não se torne ele mesmo um produtor de novas desigualdades. Daí a importância da democratização dos espaços de produção e reprodução do conhecimento e do seu papel central como bem público na garantia dos direitos humanos e do exercício da cidadania. Que esse encontro, que vai avaliar todos os avanços da última CRES, os desafios, principalmente nós atravessamos uma pandemia, uma crise humanitária internacional, mundial, mas que a gente possa cada vez mais fortalecer os laços da América Latina e do Caribe para fortalecer a democracia e fortalecer as instituições de ensino superior do Brasil. Um bom encontro e um bom dia. Obrigado a todos. Senhoras e senhores, está encerrada esta solenidade de abertura. Agora são 10h50. A partir das 13h30, iniciaremos os simpósios dos eixos temáticos nas salas 1, 2 e 3. Isso no piso número 1. Também convidamos todos para visitarem os estandes do MEC, CAPES e de demais parceiros, naturalmente. A programação está disponível para os senhores no site do evento. A programação completa está à disposição dos senhores. Informamos ainda que, a partir das 11h30, o restaurante aqui do SICB estará aberto para aqueles que desejarem. O almoço é por adesão. Retornaremos a essa plenária hoje às 18 horas para a mesa redonda com os coordenadores dos eixos de 1 a 6.
Obrigado a todos, um ótimo dia, bom trabalho.